Ouça, o uso da movimentação do Karate Do Shotokan Ryu a curta distância não só nos prova o quanto ele é completo para a situação de combate em todas as circunstâncias, como nos mostra e prova a proximidade do estilo de karatê japonês ainda com o karatê de Okinawa e com suas raízes chinesas. Querendo ou não, vemos possibilidades do uso dessa técnica e dessa arte marcial e estilo dentro de circunstâncias diferenciadas do habitual. Nesse ponto, vemos até semelhanças além de com o Kung Fu, mas também com o Muay Thai. Tudo vai depender sempre da determinada forma que a sua mente conduz o seu treinamento particular. Ressalto aqui exatamente essa palavra, particular. Minha proposta não é trazer mudanças, até porque não sou ninguém para tal, mas sim uma conscientização da importância de uma ótica mais ampliada no treino particular. É disso que tenho falado desde os primeiros textos postados na internet e primeiros vídeos mostrados. Acredito que cada um de nós pode e até deve contribuir com o crescimento do estilo, não inventando moda, não inventando novos movimentos, mas estudando. E isso não significa pegar só livros e vídeos de grandes mestres, mas colocar o Karate Gi e estudar a movimentação que está sendo feita dentro da proposta tradicional de treinamento da escola a qual somos ligados, como também entender o uso daquilo ali no dia a dia, nas ruas, caso venhamos a precisar usar o Karate Do Shotokan Ryu. Aquele que se vincula apenas ao aspecto competitivo acaba parando e aprendendo pouco sobre o Karate Do. O estudo é amplo, é profundo e não cabe a nós limitá-lo. Acredito que exista sim o controle da arte, o controle do estilo e o controle de todas as escolas e mestres sobre o desenvolvimento da arte que praticamos, assim como todos os outros estilos de karatê e artes marciais tradicionais. Mas sempre vai caber a nós o pensamento certo para como conduzirmos o nosso treinamento particular. No Shotokan constam todas as movimentações que existem no Goju-ryu, no Shito-ryu, no Shorin-ryu, em vários estilos de Kung Fu. E como disse no início do texto, realmente, até encontramos técnicas que existem e são usadas bastante no Muay Thai. Talvez a partir do momento em que a ótica do Karatê seja conduzida dessa forma, eu acredito de coração que pouco iremos precisar buscar em outros estilos, ao menos aqueles que estão lutando em eventos como o MMA. Eu acredito que esteja tudo lá. Acredito sim na necessidade de observação nos outros estilos de karatê e artes marciais, para que então, diante dessa movimentação extremamente rica que temos, possamos então descobrir as possibilidades existentes de aplicações às quais jamais pensamos antes. Para mim, isso é estudar Karate Do Shotokan Ryu a fundo. Ouça!